TV Artilheiro. 28 minutos, quase 29. Bruno Melo cortou pro meio, tocou. É bola pro Ederson, vai que eu vou contigo, Ederson. Boa pro outro lado, meu filho. Bola pro meio, Dudu, tocou pro Boninho, Boninho pra Derlei, Derlei olhou pro lado esquerdo. Passa a bola pra Lígia. Agora é o Fortaleza quem tem a bola. Agora é o Lígia quem vai chutar de longe. Golaço! Golaço! Camisa 4 para explodir o torcedor do Fortaleza, para enlouquecer o lado tricolor do estado do Ceará. Lixa número 4, 1 pro Fortaleza, 0 pro Brasil de Pelotas, pro Rugido. TV Artilheiro.